Mais de uma vez tenho lido e ouvido que a cidade do Rio de Janeiro nada tem de airosa e garbosa. Não me oponho a esse juízo, mas eu não conheço as belas cidades estrangeiras. E depois falo da minha terra natal. E a terra natal, por mais que seja uma aldeia, é sempre o paraíso do mundo. Há 24 anos, em janeiro de 1840, chegou ao nosso porto uma corveta francesa, L'Orientale, trazendo a bordo um padre de nome Combes. Este padre trazia consigo uma máquina fotográfica. Era a primeira que aparecia na nossa terra. O padre foi à hospedaria Farrou e dali, na manhã do dia 16 de janeiro, reproduziu três vistas. O Largo do Passo, a Praça do Mercado e o Mosteiro de São Bento. Como ele gostava de esperar o imperador nos dias de grande gala, à porta do passo da cidade para ver chegar o presto imperial. Especialmente o coxo de sua majestade. Vastas proporções, fortes molas, finas e velhas pinturas, quatro ou cinco parelhas guiadas por um cocheiro grave e digno. Sei que tudo no mundo muda, mas eu gosto muito de coisa antiga. Eu acho que eu vivi nessa época.
Eu creio que eu já vivi, não bem Largo do Machado, mas eu creio que eu já vivi uma outra vida que era tudo bem mais diferente, que se vivia muito mais. Eu tenho uma sensação assim, e tem coisas que quando eu vejo eu tenho saudade. Não sei se isso é normal ou se eu sou... Mas eu sou assim. Sabe, me dá saudade, uma coisa, parece que aquilo foi meu e eu perdi. Ao passar pela Glória, Camilo olhou para o mar, estendeu os olhos para fora, até onde a água e o céu dão um abraço infinito. E teve assim uma sensação do futuro, longo, longo, interminável. Há pessoas para quem não é certo que haja uma África, que Napoleão tenha existido, que Maomé II esteja morto. Pessoas incrédulas, mas absolutamente convencidas de que há no Morro do Castelo um tesouro dos contos arábicos. Cresce geralmente que os jesuítas, deixando o Rio de Janeiro, ali enterraram riquezas incalculáveis. Desde que o Brasil é Brasil, fala-se em desmoronar a montanha do castelo. A Rua do Ouvidor resume o Rio de Janeiro. A certas horas do dia, pode a fúria celeste destruir a cidade. Se conservar a Rua do Ouvidor, conserva Noé, a família e o mais. Uma cidade é um corpo de pedras com um rosto. O rosto dessa cidade fluminense é esta rua.
Mas tudo cansa, até a solidão. Aires entrou a sentir uma ponta de aborrecimento. Bocejava, cochilava, tinha sede de gente viva, estranha, qualquer que fosse, alegre ou triste. Metia-se por bairros excêntricos, trepava aos morros, ia às igrejas velhas, às ruas novas, à Copacabana e à Tijuca. O mar ali, aqui o mato e a vista acordavam nele uma infinidade de ecos, que pareciam próprias vozes antigas. Tenho chacarinha, flores, legume, uma casuarina, um poço, um lavadouro. Uso louça velha e mobília velha. Enfim, agora como outrora, há aqui o mesmo contraste da vida interior, que é pacata, com a exterior, que é ruidosa. O meu fim evidente era estar às duas pontas da vida e restaurar na velhice a adolescência. Pois, senhor, não consegui recompor o que foi, nem o que fui. Em tudo, se o rosto é igual, a fisionomia é diferente. Se só me faltassem os outros, vá. Um homem consola-se mais ou menos das pessoas que perde. Mas falto eu mesmo. E esta lacuna é tudo. A realidade é boa. O realismo é que não presta para nada.